Bom dia. E aí, ó, nosso pé de pano. Me deu trabalho. Tava com problema aí na ferradura dele. A ferradura era este rolamento do pinhão que tinha este problema aqui, ó. Olha só, bem aí, ó. Desgastou. Só isso aqui tava dando um ronco terrível no carro. Olha lá, ó, as marcas, ó. Só isso. O carro tava roncando de uma tal maneira. Este foi só o problema. É o pinhão, é o rolamento do pinhão. O carro tava roncando demais. Não dava pra rodar, viajar com ele não, porque o ronco tava muito grande. Tá aí, ó. O pé de pano. Frontier 2016. 4x4. 2.5. Manual.